A Oftalmologia Pereira Gomes é uma das clínicas oftalmológicas mais tradicionais da cidade de São Paulo. Está localizada na Rua Sabará, aqui no bairro de Higienópolis. Nós fazemos o atendimento de todas as subespecialidades oftalmológicas, sejam doenças da córnea, da retina, catarata, glaucoma e de outras doenças das pálpebras e mesmo cirurgia estética. Nós aliamos o que há de melhor em alta tecnologia com 100 anos de tradição. E, através do uso de aparelhos de última geração, nosso corpo clínico é gabaritado para chegar a um diagnóstico muito preciso e indicar os melhores tratamentos clínicos e também cirúrgicos. Eu sou o Dr. José Álvaro Pereira Gomes, da Oftalmologia Pereira Gomes.